Sejam bem-vindos a mais um programa da Prime Leads. Te agradecer, telespectador, pela audiência, por esse encontro semanal que nós temos para falar sobre negócio e sobre carreira. E hoje eu recebo um amigo, Carlos Oios, o Carlos que é fundador do Instituto Tomazelli Oios e também ele tem um trabalho de ajudar executivos e profissionais para que eles tenham melhor performance nas suas carreiras e nos seus trabalhos. Carlos, obrigado por ter aceito o convite. Há tempo que a gente está tentando aí conciliar é verdade, as agendas. Luciano. Uma honra ter aqui no nosso programa. Muito obrigado pela presença. Muito obrigado, Luciano. Um prazer estar aqui. É sempre uma honra a gente poder conversar com pessoas do seu calibre e poder contribuir com as pessoas. Então, realmente um prazer, uma satisfação. Para o nosso telespectador conhecer um pouquinho o Instituto Tomazelli L. Quando que esse projeto nasceu na tua carreira e mais do que isso, qual é o propósito que você tem no Instituto Oios? Ah, às vezes a gente gostaria de ter uma ideia simples de como as coisas evoluíram, né? com tudo um programa, um começo, meio e fim. Mas o Instituto Tomazélio Eus começou muito pequeno, ah, como um sonho individual, ah, provavelmente uns 15 anos atrás, quando, dentro da minha carreira corporativa, eu identifiquei que tinha algo que estava fora do eixo para mim. Né? Sempre fui da área técnica e eu cheguei à conclusão que os projetos eram bem sucedidos ou não eram bem-sucedidos por causa das pessoas, não por causa da, da técnica, do conhecimento tecnológico. Ah, como eu trabalhei na IBM na Motorola, né, isso conta um pouco disso. E aí o que aconteceu foi que foi uma busca longa até chegar num processo de desenvolvimento humano, contribuir com as pessoas, contribuir com a carreira das pessoas, com a realização de sonhos, e hoje o Instituto Thomas Helios é essa cristalização desse sonho, né? Como a gente manifesta o nosso sonho de transformar a vida das pessoas, ajudando as pessoas a se transformarem e transformarem suas empresas. Então vamos dizer assim, não foi aquela coisa bem construída, né? Como a gente espera né? aquela história, não? Eu planejei e fiz isso. Obviamente depois desse início tudo foi planejado, tudo foi construído de uma forma mais metódica. Mas logo no começo é realmente uma realização de um sonho de contribuir com as pessoas. Agora você trabalha entre outras áreas com a alta performance de executivos e de empresários, né? Como é que Exato. você lida com isso? Porque eu conheço bem você e eu sei que você preza por qualidade de vida, por uma vida equilibrada. Se nós considerarmos os últimos anos que o Brasil vem passando por essa dificuldade, por essa até uma certa recessão, onde as empresas estão tentando sobreviver em função desse cenário todo, como é que você consegue? preservar essa tua visão de vida, de equilíbrio e trazer uma alta performance para o executivo dentro de um cenário desse hoje. Essa é uma pergunta muito boa, e é muito recorrente, né? A... No fundo o que a gente está trazendo para as pessoas é um maior nível de satisfação dentro e fora do trabalho. Com a demanda a gente sabe que a gente precisa fazer muito mais com menos. Mas a gente sabe também que de uma forma geral as pessoas não estão dando o seu melhor o tempo todo não é porque elas não querem é porque elas não sabem ou elas estão colocando foco no local errado. Então, o que é muito comum quando a gente trabalha com executivos, executivos de multinacionais, que são responsáveis por orçamentos grandes né, de centenas de milhares, às vezes milhões de reais que eles precisam lidar com pessoas, a gente faz pequenos ajustes que traz mais serenidade para o executivo para ele poder tomar decisões melhores e às vezes um ganho de produtividade de 5 10 faz toda a diferença para que ele tenha mais tempo para sua família. E aí, o que acontece? Ele não consegue mudar o cenário macroeconômico, ele não consegue nem mudar o que vem de cima, as ordens de cima. Mas, em vez de reagir, o executivo ele consegue realmente parar, pensar e atuar com aquilo que está mais alinhado com os valores de si mesmo, seus próprios valores e os valores da empresa. Agora, você trabalhou na IBM, trabalhou na Motorola, empresas que tradicionalmente estão na vanguarda com relação à tecnologia, à inovação. E como é que foi essa virada de chave na tua vida e quanto que o próprio instituto ajudou hoje a ter uma nova visão sobre a vida? Tem duas formas de responder isso. Uma é, assim, é, é extremamente desafiador você empreender no Brasil. Né? Como você sabe, em contato com executivos que fazem essa passagem, fazer essa passagem no cenário econômico do Brasil, independentemente do ano, especialmente agora, é extremamente desafiador então a gente adora desafios né? a gente cresce com desafios então essa parte desafiadora é muito boa porque a gente a gente teve que aplicar em nós mesmos no próprio instituto aquilo que a gente ensina para outras pessoas a fazer no processo de empreendedorismo de, de continuar motivado e continuar com, com altas com, com alta qualidade na sua vida e, e continuar trazendo resultados que sejam significativos para os nossos clientes e para as empresas agora por outro lado, para mim foi um alívio, porque eu não conseguia manifestar o meu propósito dentro de uma corporação, dentro de uma multinacional. E como eu te falei, são anos em que a gente vem se desenvolvendo para transformar o sonho em realidade. E alguns sonhos levam 5, 10, 15 anos para realmente se transformar em realidade. Só que eu sabia que dentro da multinacional, seguindo a carreira gerencial, a carreira executiva, eu não conseguiria fazer isso. Em determinado momento eu me vi. O que, que eu faço? Eu ajudo a trazer celulares. Para o Brasil, uh, e que vão tocar a vida de milhares de pessoas a se comunicarem melhor, de uma forma melhor. Mas não necessariamente eu estou contribuindo com a qualidade de vida das pessoas. Então, eu percebi que eu precisava tomar uma decisão e eu não sabia quando exatamente essa decisão ia acontecer, e foi o que eu te falei no começo, que a gente comentou no, no começo dessa conversa, mas esse processo de tomar decisão, ela começa a escalar. Ele começa a subir degraus e aí o que a gente consegue fazer nesse processo de verdade é fazer o que realmente faz sentido. E quando você tem profissionais, empresários, executivos que realmente fazem o que amam, tudo é muito mais natural. E isso é o que aconteceu comigo. Então essa transição teve um lado doloroso porque ah, empreender exige um mapa mental completamente diferente do seu executivo. Por isso que a minha preferência quando eu trabalho com executivos é levarem ele para fora da zona de conforto, porque eles estão lidando com desafios, mas eles não estão acostumados a empreender dentro das suas próprias empresas. E trabalhar com empresários que realmente precisam tirar leite de pedra, porque eles sabem as restrições. Isso é o que a gente vive como empresário no Brasil. Agora, o desafio maior do ser humano, do empresário, do empreendedor, do executivo, é não está fora, está dentro dele? E eu digo para você porque eu não sei se você se lembra, mas numa das é, das conferências que você faz através das mídias, eu te fiz uma pergunta e disse na introdução de que a minha agenda era um desafio. E na hora você já disse não, a tua agenda é uma benção, não é um desafio para quebrar a crença. Exatamente. O desafio está dentro, não fora de nós e às vezes a gente vive buscando as coisas que estão exteriormente na nossa vida. Hoje. Eu concordo plenamente com isso, Luciano. A, a, e a razão disso, a, ainda que a gente sentia que isso era a realidade, com os estudos mais recentes da neurociência aplicados na psicologia positiva, a gente sabe que a percepção de, de felicidade, auto-realização, é exatamente isso, Auto-realização, ela vem de dentro. Então você pode pegar duas pessoas com as mesmas características externas, o mesmo contexto de vida, e você vai ter uma pessoa completamente feliz e outra pessoa completamente infeliz. Você vai ter o mesmo contexto com duas pessoas em duas situações diferentes, mas o mesmo contexto financeiro, e uma pessoa vai estar se sentindo plenamente realizado e outra pessoa vai se sentir é, limitada. Então, quando a gente diz realmente que não é um desafio, é uma benção, é porque quando a gente tem muitas oportunidades, você pode pensar isso com um lado positivo. Agora, se a gente não tiver oportunidade nenhuma, minha agenda está livre, isso é um problema. Inclusive uma das coisas que a gente faz no instituto é da mentoria para coaches. O que um coach precisa? Ele precisa ser efetivo. Se ele está disponível, a agenda do coach está livre. Qual que é o grau de qualidade desse coach? Então ele precisa aprender a ser menos disponível para o público alvo no início. Por quê? Porque isso cria demanda. Então é você vê a mesma situação com olhos diferentes e você tem resultados completamente diferentes. E qual o impacto disso internamente? Tem processos uh, neurológicos diferentes, que vão produzir química diferente no seu cérebro. Uma vai te apoiar, dopamina, endorfina, serotonina, e outra vai te limitar. Você vai causar cortisol. Então, a ah, minha agenda está complicada. Vai continuar complicada. Minha agenda é uma benção. Vai ser uma benção. Outra colocação que me chamou a atenção e eu quero explorar, é você disse que o ser humano, mais do que um ser racional, ele é um ser emocional. É verdade. Explica isso para mim. A gente falou disso ontem, oh, foi? Exatamente. Legal. Uh, a gente acredita que nós somos seres altamente racionais, que todas as nossas decisões são tomadas uh, quando a gente pondera os fatos. E o fato é que isso tem sido muito estudado recentemente. Os processos de tomada de decisão e tomar consciência de que uma decisão foi tomada, eles seguem caminhos diferentes dentro do cérebro. Então, existe uma diferença, um gap de cerca de 10 segundos entre você tomar uma decisão e você Tomar consciência de que você tomou essa decisão. Então o que acontece? A decisão normalmente ela é tomada muito mais por razões e necessidades fisiológicas, emocionais, de você se sentir protegido, de você se sentir seguro, de você se sentir feliz. E depois, como nós somos seres racionais, somos homo sapiens, nós precisamos ter uma justificativa lógica. E aí a gente explica isso de uma forma racional. Quem trabalha em venda sabe que a maior parte das, do processo de compra é feito de uma forma emocional. Eu quero aquele carro, eu vou arrumar um jeito de, de comprar esse carro e aí eu vou encontrar o racional de por que, que eu preciso aquele carro. E muitas vezes é, um, é uma razão emocional. E como é que a gente lida com essas duas verdades dentro de nós? É. A, primeiro, aceitar, a gente aceitar essas duas verdades. Nós somos seres racionais, por, uma, por um lado, e seres emocionais, por outro lado. Nós temos partes do nosso cérebro que operam de uma forma executiva. Uh, o, o córtex pré-frontal, a parte mais recente da evolução humana, ela é executiva, cognitiva, racional, lógica, mas tem uma área enorme, né, que é a área uh, do hipotálamo, da amídala, a parte emocional, a uh, evolução dos mamíferos, né, que começou a trazer esse sentido de emocional, de proteção, e isso a gente precisa ter consciência. Agora, com treino, a gente consegue ativar mais uma área e outra área. O segredo é você trabalhar o seu foco. Você pode olhar uma situação uh, emocional e estar tá completamente inerte, neutro em relação a essa situação. Ou você pode se conectar nessa situação 100%. Tudo depende de como você usa o foco. Aliás, recentemente, né, o criador da inteligência emocional Daniel Goleman, escreveu um novo livro que é Foco. A sua capacidade de ter resultados está diretamente relacionada à sua capacidade de ter um foco em uma atividade, em um propósito, em um resultado. Muito bem, Oiós. Vou pedir a tua licença para o um rápido intervalo. Maravilha. Volta, nós retomamos o assunto aqui com Carlos Oiós, o Carlos que é fundador do Instituto Tomazelli Oiós. Nós voltamos no instante. Nosso convidado de hoje é o Carlos Oios, o Carlos que é fundador do Instituto Tomazelli Oios. Carlos, eu quero fugir um pouquinho da nossa pauta aqui, Maravilha. mas trazer uma reflexão daquilo que nós sabemos que é a vida do ser humano, ou pelo menos grande parte da vida de grande parte dos seres humanos, desde quando nós chegamos ao mundo, e aí não é um erro dos nossos pais, mas talvez é uma visão da economia e da sociedade que a gente vive, é que a gente tem que ser o melhor naquilo que a gente faz, que a gente tem que ter, estudar em bons colégios, ter boas faculdades, ter sucesso na profissão, para que lá na frente a gente possa guardar um bom dinheiro para ter a nossa velhice tranquila. E a gente percebe que muitas vezes essa conquista traz um peso muito grande na vida do ser humano e muitas vezes, quando ele eventualmente conquista, parte daquilo que foi idealizado durante a sua infância, adolescência, nem sempre preenche vazios que ele tem dentro dele. Como é que você trabalha isso com o ser humano que hoje ainda que ele tenha dinheiro, status, ele ainda sinta vazio no seu interior? Como é que e se é possível trabalhar na vida de um ser humano, de um empresário, de um executivo de sucesso, que hoje ele sabe como você mesmo diz, Ó, tem alguma coisa errada na minha vida, né? Como é que você trabalha isso lá no instituto? Essa é uma pergunta muito interessante e está muito a, aliada com a minha história de vida. Então, eu me conecto emocionalmente com isso. E isso é uma das razões, é um dos meus grandes porquês, nos um meus grandes propósitos. Ah, você mencionou a questão da de muitas pessoas viverem vazias com no seu sistema de crenças, que as limita. E o que acontece é que existem razões diferentes de por que, que a gente forma isso. E, e as razões são boas razões. Né? Não tem nada de errado em a gente garantir a nossa velhice, não tem nada de errado da gente trabalhar muito, da gente trocar o carro, da gente guardar coisas... Ah, o que acontece é quando a gente está vivendo a vida de uma outra pessoa. O que acontece é quando a gente está vivendo a utopia de uma outra pessoa e a gente compra essa ideia, independentemente de quando, seja é até na infância, na adolescência, depois na fase adulta, a gente compra essa ideia e existe uma incongruência dentro de nós, porque algumas pessoas são extremamente felizes buscando esse grau de, de, de sucesso uh, financeiro, por exemplo. Agora, não é o fato que a maior parte das o fato é que a maior parte das pessoas não se sente feliz com isso. Né? Até estatisticamente estudada é, isso é estudado, as pessoas são felizes muito mais por causa das conexões humanas. Agora, o que você me falou me lembrou algo, um, uma observação de uma enfermeira australiana. Eu não vou lembrar o nome dela agora, mas a gente falou recentemente dela. E ela dizia o seguinte: que as maiores dores, os maiores arrependimentos das pessoas no leito de morte. Ela trabalhava com atendimento paliativo, né? pessoas queriam morrer. E, e algumas dessas grandes ah, frustrações é que a pessoa tinha trabalhado demais, não tinha manifestado os seus sentimentos o suficiente, não tinha investido tempo para estar com, com os amigos né? os amigos são a família que a gente escolhe ah, não tinham se permitido ser felizes, e um dos pontos estavam vivendo a vida para ganhar a aprovação de outras pessoas. Ou seja, elas queriam viver a vida considerando que isso é o que meus pais querem de mim, isso que meus amigos querem de mim. A gente trabalha isso com certeza. Princípio de quebra de que crença de mudar a crença, mudar o sistema de valores que a pessoa uh, tem, primeiro você só vai substituir algo por algo que é melhor para aquela pessoa. Por que, que a gente se agarra muitas vezes a um padrão que é nocivo? Porque a gente não conhece outros padrões. Por que a gente se agarra a um sistema de valores? A gente se agarra a um sistema de valores porque a gente não, não, não consegue reconhecer ou não tem a metodologia para trazer um sistema de valores que ainda é mais rico e que engloba todas as manifestações que aquele sistema de valores traz para nós. Então, dentro de um processo de coaching, mesmo num processo de treinamento, o que a gente faz é a gente ajuda as pessoas a avaliarem. Ok, você tem um sistema de valores, você tem um grau de resultado na sua vida. Ótimo, bacana. E com esse grau de resultado, você tem um nível de satisfação. Que tal se você tivesse outros tipos de experiência na sua vida? Bacana, eu quero esse outro tipo de experiência na vida. Só que para você ter um outro tipo de experiência na vida, você precisa mudar seus comportamentos. E para mudar seus comportamentos, você precisa mandar, mudar os princípios que regem a forma como você sente, pensa e trabalha. A nossa fisiologia, a nossa, a nossa capacidade cognitiva e o nosso emocional. E isso está profundamente enraizado no sistema de valores. Se você quer mudar uma manifestação externa, você precisa mudar, no final das contas, um sistema de valor e uma crença. Como que você faz isso? Não é um processo que acontece da noite para o dia, mas é um processo que, quando ele é feito, a pessoa percebe que um novo valor ele é muito mais poderoso que o valor anterior. Porque, no fundo, quando a pessoa está buscando é, dinheiro, finanças, ela está buscando segurança. É possível você ter segurança de formas diferentes, de formas que elas sejam sustentáveis. Ou seja, a gente traz resultados de uma forma sustentáveis. Atinge as mesmas necessidades do ser humano, que elas são muito parecidas, se manifestam de formas diferentes, mas a gente ajuda essa pessoa a substituir uma crença que não apoia por uma crença que apoia. Um sistema de valores que não corresponde ao que a pessoa verdadeiramente quer, porque ela está infeliz, por um sistema de valores que está alinhado com o que a pessoa sente, o que a pessoa vive. E quando isso acontece, é mágico. Agora, tudo traz consequências. Porque quando você muda seu sistema de valores e você percebe que a sua vida está fora do eixo, o que muitas vezes acontece é que a pessoa percebe: eu preciso romper um relacionamento, eu preciso mudar de emprego, eu preciso fazer uma série de coisas. Isso acontece, e não é todo mundo que está preparado para esse tipo de mudança. Agora as pessoas que de verdade percebem que é muito mais importante elas estarem bem para estarem bem para outras pessoas, elas vão atrás dessa mudança e tem transformações extraordinárias. Mas obviamente feito com respeito, feito dentro do, da, do sagrado da pessoa, porque você não pode tirar uma crença, tirar um sistema de valores e deixar um vazio. Porque o que acontece é a pessoa vai se agarrar aquilo de novo com unhas e dentes. E aí aquele comportamento vai ficar ainda pior do que era antes. Por isso que isso precisa ser feito com, com, com muita cautela, eu diria até com muito amor, porque você precisa respeitar o ser humano do outro lado. Agora, para minha alegria, a gente conseguiu finalmente alinhar os propósitos dos nossos negócios e está nascendo uma parceria Sim, é com a Prime. Eu quero aqui registrar, Wilson, uma satisfação enorme que eu tenho com essa possibilidade, com essa abertura que você nos deu. O Carlos Ois, através da empresa dele, está trazendo uma, algumas novas ferramentas para o programa de transição de carreira da Prime Leads. A gente busca, com isso, melhorar a nossa eficiência, a nossa efetividade. Então, eu gostaria aqui de divulgar em primeira mão para o nosso telespectador e te agradecer Gratidão. pela confiança e pela oportunidade de nós caminharmos mais próximos, Ues. é Antes de mais nada, Luciano, é. Eu sei que você conhece muitas pessoas, muitos coaches, então, assim, a gente realmente se sente lisonjeado, honrado por esse trabalho de poder contribuir com o seu propósito, porque nós conhecemos o seu propósito e nós estamos muito alinhados com isso. Esse trabalho, como nós estamos desenvolvendo, eu acredito que vai agregar muito às pessoas que chegam até a Prime Leads. E o que é fundamental desse trabalho é que nós estamos crescendo junto desse trabalho. Tudo que, que nos motiva a fazer algo diferente, algo melhor, traz crescimento para nós. Isso é uma das coisas que mais nos motiva, porque a gente entrar dentro de um, de um processo de recolocação de executivos, para apoiar esse executivo, para que se conheça mais, de novo, conhecer seus valores, porque que faz o que faz, isso para nós é transformacional. E isso a gente se expande nesse processo e ajuda a expandir a vida de executivos. É, é, existe espaço para todo mundo na área de desenvolvimento humano, de elevação de performance, de coaching. Mas quando a gente trabalha com altos executivos, com empresários, diretores, donos de empresa, a gente sabe que o poder, o impacto que aquilo tem é enorme. E justamente fazendo a ponte com aquilo que a gente estava falando antes, o empresário, ele não, o executivo, ele não vai deixar de ser quem ele é, mas ele vai se transformar numa versão melhor dele mesmo, porque ele vai Revisar uma série de aspectos da vida, coletar todo o histórico da sua vida e transcender com o que aconteceu para levar isso para o futuro de uma forma ainda mais positiva. Agora, dentro daquilo que nós desenhamos como processo para adequar o processo da nossa metodologia, tem lá um assunto que é mapear os sabotadores. Né? Ah, com certeza, eu isso tenho, tem. Eu tenho dois minutos, Oilson, e eu queria que você abordasse essa questão. De como nós conseguimos identificar os sabotadores nas nossas próprias vidas. E depois eu queria fechar falando um pouquinho sobre o mestre do tempo, que é um outro projeto que você tem. Perfeito. Nós temos dois minutos e meio para abordar esses dois assuntos. Okay. A questão dos sabotadores. Como é que eu identifico um sabotador na minha vida e como é que eu lido com ele? Existe vários. Dizer, primeiro que a gente chama de sabotador. Né? Um sabotador é algo que nos preserva no curto prazo, é uma forma de pensar mas nos prejudica no longo prazo. Se eu quero atingir um resultado diferente daquilo que eu tenho, tudo aquilo que eu faço me mantém na situação atual, me previne de chegar lá. Mas o que a gente faz? A gente utiliza uma pesquisa, uma avaliação que é aberta e nós trazemos essa devolutiva. E com base na nossa experiência, com estudos, a gente traz as ferramentas que ajudam a pessoa não só a tomar consciência dos sabotadores, mas superar os sabotadores e deixar os sabotadores dormindo quietinhos. Agora a questão do mestre do tempo, que não é um desafio, mas é uma benção a nossa agenda, que eu aprendi no que consiste esse programa, nessa metodologia que vocês ensinam ou transmitem conhecimento em relação a nós termos um melhor gerenciamento do nosso tempo, é isso. O ponto de partida do Mestre do tempo é todo mundo tem 24 horas. E por que que algumas pessoas são muito mais produtivas e muito mais felizes do que outras pessoas? O que diferencia o mestre do tempo de outros treinamentos, outros processos de elevação de, de performance de curta duração e em grupo, é que a pessoa vai conseguir literalmente tomar consciência do que ela está fazendo com a vida dela. Não são as ferramentas. As ferramentas você encontra no Google, as ferramentas estão disponíveis, todo mundo sabe como planejar uma agenda, todo mundo sabe o que precisa fazer para ter mais tempo, só que as pessoas não fazem. Então a gente pega nos pontos de dor, a gente pega nos sabotadores, a gente pega nas motivações e isso é o que faz a diferença no treinamento. E por isso que pessoas se transformam. Tem pessoas que transformam a vida inteira por causa de um treinamento de quatro, quatro módulos. E esses treinamentos são quatro módulos de quanto tempo? São quatro módulos de duas horas e meia. Em vez da gente fazer uma linguiçona, né, um dia de treinamento que a pessoa sai pilhada com alta motivação, mas não tem prática, não tem disciplina, o que a gente faz é dividir isso em pedaços e trazer parte desse treinamento online. Então, o que acontece? A pessoa ganha junto do treinamento presencial um acesso vitalício a ferramentas online de gestão de tempo. Então, ela vai poder reforçar aquilo que ela pratica semanalmente com essa formação online vitalícia. Muito bem, hoje. Tem aqui muito mais tópicos para a gente abordar, e eu vou deixar o convite para que você retorne Gratidão. ao programa. Tenha SentiVigue para a gente falar também, tem outros projetos do Instituto para a gente falar. Mas infelizmente a televisão é curta, meu tempo é escasso, mas eu quero aqui fechar agradecendo mais uma vez pela confiança na Prime Leads, pelo prestígio em relação à minha pessoa. E que você continue contribuindo aí na transformação de vida de pessoas que hoje precisam do trabalho tão brilhante que vocês prestam hoje para o meio corporativo e para as empresários. Muito obrigado. Gratidão, Luciano. Gratidão a todos que tiraram um tempinho para ver um pouco dessa mensagem. Muito obrigado, telespectador, por estar conosco em mais um programa da Prime TV. Lembrando que o programa Neto vai ao ar toda terça-feira, nove e meia da noite. Eu espero vocês na próxima semana. Até lá.